irmãs e irmãs, lhes desejo uma ótima subida para o presépio do Natal e quero te propor duas maneiras de te preparar espiritualmente para este encontro com Deus Menino. O primeiro é que tu possas participar plenamente da operação Natal Solidários. Em todas as paróquias da nossa diocese, os jovens, especialmente os crismandos deste ano de 2020, estão lançando o Natal Solidário para ajudar as famílias das periferias das nossas cidades que estão passando dificuldades e vão ser privados de um Natal alegre. Aí é uma coleta de alimentação não perecível nos mercadinhos e nos supermercados. Eles vão recolher todas essas doações e organizar cestas básicas para as famílias mais necessitadas das nossas periferias da Diocese de Conceição, cada qual no seu município. Tu podes participar nos mercados e mercadinhos quando tu vês aquele cartaz que estou mostrando agora: Natal Solidário, doe alimentação, doe alegria, vivencia a fraternidade. O segundo caminho de preparação para o Natal é mais para a tua família, quer dizer, que tu possas, ao longo desses dias que nos levam até o Natal, preparar um presépio para os teus filhos e filhas, para os teus netos ou netas, cada dia cortando uma das figuras do presépio. Tem uma cartilha que te explica como fazer e, sobretudo, comentar com as crianças como o presépio se enche de pessoas que vão acolher o menino Jesus. São pessoas do Evangelho e que representam, na realidade, a cada um de nós. É muito importante que as crianças contemplem, muitas vezes, durante a infância, adolescência, o presépio, ver o amor de Deus e acreditar nele. Aí, partilhar também com os mais pobres e necessitados é uma exigência da nossa fé cristã. Então, te sugiro estas duas ações: Natal Solidário e o presépio familiar, que vai se elaborando no decorrer dos dias, só cortar os personagens e colocar, dispor cada um no lugar certo, e ele pode até se aproximar cada vez mais do centro do presépio, onde será colocado, no último dia, o menino Jesus, como no teu coração e no meu. Que Deus nos abençoe a tudo e nos faz vivenciar, a nós, adultos pequenos e grandes, a alegria do Natal, de saber que somos realmente o presépio onde Deus encontra seu lugar com muita alegria. A todos, uma grande bênção de Deus para que teu Natal corresponda ao que Deus sonha. Irmãos e irmãs, nesta Diocese de Conceição do Araguaia, neste ano, nenhuma família católica sem o seu presépio familiar. A todos e todas, Feliz Natal!